olha só onde a Pombinha veio parar. Nós estamos na praia de Mococa, Caraguatatuba. Nós andamos 50 quilômetros aqui. Fizemos um almoço, já está tarde, já está quase escurecendo. A gente vai rodar mais um pouquinho, porque a gente quer chegar lá em Paraty. Vamos dar um pulo lá, ver como é que é lá e dar uma olhada naquela região. Enquanto a Clenice termina de lavar a louça que a gente acabou de comer, eu vou levar a Dona Ailinha dar mais uma olhadinha no mar aqui. E tem um pessoal aqui. Aí ela tava animada vendo as criancinhas brincar na água. Eu já molhei os pezinhos dela antes, agora ela tá de meinha, ó. Pra esquentar. Olha só, a prainha bem legal. Água bem limpinha aqui. Aparentemente bem azulzinha. Vou colocar umas imagens do drone aqui para vocês. A gente acabou de acordar. Na verdade, a Ailinha acordou cedo e acordou nós, né? E olha só. Olha a cara que acabou de acordar. E olha só o que a gente consegue ver na nossa janela hoje. Olha que lindo. Não é sempre que a gente acorda com um visu desse, né? Não. E olha, e olha como é bom a gente poder escolher onde a gente vai querer dormir, né? A gente ia pra Paraty, tinha ficado um pouco tarde, né? Tava noitinho já. E a gente queria parar na placa de divisa de estado, né? Que vai ser mais um estado pra nós. E então daí a gente decidiu parar um pouco antes. E olha só. Mesmo à noite, deu boa, né? O lugar que nós paramos. E a gente tá em Ubatuba, né? Então a gente dormiu em Ubatuba, a gente escolheu uma prainha mais retiradinha aqui pela questão de motorhome na cidade, né? Que a gente ficou na dúvida se poderia ou não, né? Olha isso. E aí a gente fez uma ótima escolha. Primeiro porque a gente vai conseguir ver o caminho, né? E segundo que olha só esse visual. Thank you.
chegamos aqui em Paraty. E olha só o nosso cenário de agora. Tem umas outras combinhas aqui, ó. É um pátio grandão. Isso aqui é um estacionamento livre no final do centro antigo aqui. As meninas vão ficar por aqui, depois nós vamos entrar um pouquinho na água e tomar um banho depois. Eu, enquanto elas ficam ali, vou ir ali no centrinho fazer umas imagens. E daqui a pouquinho eu volto aqui. E o dia começou hoje por aqui com eu indo trabalhar. Então... E eu e a Ayla e a Maggie ficando dormindo. E eu cheguei, olha o que tinha aqui no chão. Oh, que coisa mais linda, cheio de brinquedinho, a Maggie de boa aqui na sombrinha. A Maggie tava pro lado de fora a hora que eu e a Ayla acordamos, deitadinha aqui na sombra. E nós dormindo, e cadê o Juliano? Ele saiu bem quietinho, deixou o climatizador e aquele outro ventiladorzinho que nós ganhamos do Júnior. Uhum. Pra fazer pra umidificar, né? E nós no fresquinho, dormindo, e pensa no silêncio aqui, né? Muito bom muito aqui. Muito bom pra dormir, nossa! E olha como é que a Ayla tá. Tá, olha o charme. A gente vai estar acontecendo uma gravação de uma série ou de um curta, alguma coisa de um filme, ó, acho que é ali na igrejinha, e tem uns atores famosos ali, a gente vai ali dar um pulo olhar. Eu já passei, né? Eu vi o Ari Fontoura, é isso aí. É. E daí agora nós vamos lá, todo mundo. E olha só que lindo, gente, olha o cenário que a gente dormiu. Cara, muito da hora. Eu não acredito que a gente tá em Paraty. É Paraty mesmo, é. Para mim. É louco assim os lugares, às vezes que a gente chega, ó, até a Ayla tá, que a gente pensa, eu não acredito que eu cheguei aqui de Kombi. Ó, ela também não acredita, legal, ela com a mãozinha. É muito legal. E eu quero conhecer também, a gente tá tão pertinho, eu quero conhecer a Angra dos Reis, que a gente escuta muito falar em Angra dos Reis, né? Ó, a Ayla batendo palminho. E eu quero dar uma passadinha, ó, nem que seja só pra conhecer, pra passar, porque é muito legal, nossa. Olha só, aqui é o cais, aqui onde saem os passeios de barco aqui. Tem mais dois amigos que dormiram aqui também, o Tchedo no asfalto. E mais um que ele vai dar um rolezinho por aqui. Ah, ele vai estacionar mais pra lá. E olha a água, que ontem tava é, agora, em cima aqui. Cara. Agora é maré baixa aqui e olha o tanto de areia que formou aí, né? Nossa, ontem tava água até aqui no barranquinho. E é legal que ali no centro tem as ruazinhas alaga. De tarde, geralmente, elas alagam. E é muito legal. É, o Juliano até fez umas imagens, né, ontem de noite. Eu ia colocar a Ayla com os pés na água. Ontem eu fiquei com medo porque eu não sabia se era fundo ou não. Que tava até aqui na barranquinha, ó. De fundo não tem nada. Que louco, né? Mas vamos lá antes que vamos o cara lá. Saia. Vamos lá. Vamos achar.
só, porque a boca tá cheia de gesto. E a gente vai aproveitar agora e ir ali na igrejinha pra dar uma olhada de dia, né? Ontem a gente ia dar uma volta de noite, mas aí a gente acabou se enrolando e foi tomar banho, lavar louça e não fez, né? Aí vamos dar uma olhadinha aqui na cidade. Olha só que show! E as pedras aqui, ó, nessa parte histórica. A estrada é toda de pedra, assim. A pé vai embora agora de Kombi ontem, né? Saculejou mais que não sei o que. Parece São Tomé das Letras, né? Mas essas pedras é mais redonda, lá é mais. Lá é mais difícil ainda, né? Uhum. Aqui ainda é ruim, mas ainda vai embora. E aqui a maré enche, né? Essas ruas alagam, né? Inclusive tem uma ponte lá de madeira, ó. Aham. Pra atravessar quando a maré tá cheia. E é muito lindo esse centrinho histórico, né? Muito bonito. É cena de filme mesmo. Por isso que eles estão fazendo filme aqui, né? Então. Se você não quiser mais andar de Kombi, tem uma boa condução aqui atrás, ó. Tem uns passeios bem legal aqui, né? Aham. Que doido, né? E olha essa praça aqui, que linda! Olha só, é muito lindo aqui. Pensa um arzinho assim fresco, gostoso aqui. Pensa uma cidadezinha gostosa, na verdade. Paraty é muito linda e bem agradável assim para ficar. A gente se sente bem, sabe? Dá mais vontade de sair daqui, na verdade.